saindo aqui da minha rede, das minhas férias, para chegar na sua casa. É o segundo especial de férias do Super Recomendo. Eu não ia abandonar vocês, meus amores, minha vida. E como não poderia deixar de ser, hoje estou trazendo ele, o cidadão jaracajuano, Renato Piaba. Renato Piaba, que me recebeu na sua residência e que disse, quando eu perguntei, olha nos olhos, Piaba, o que você se apaixonou em Aracaju? Veja o que ele respondeu. Assista a entrevista e você vai saber. Eu me diverti muito e tenho certeza que vocês vão gargalhar bastante. Renato Piaba, um beijo. 20 anos de carreira agora, meus parabéns. Paulo Doirado, presidente do Sebrae Sergipe, também vai nos dar uma entrevista maravilhosa, explicando a importância daquela casa e o quão importante é para você que está em casa ter um curso profissionalizante na sua vida e o quanto eles já direcionaram ao mercado de trabalho. Se você tem dúvidas, eu sugiro, vá lá conhecer um pouco da casa, dos cursos e faça também o seu curso. E temos também aqui um compacto de férias dos melhores erros e gravações que eu, obviamente, cometi aqui no Super Recomendo e que vocês adoram, vivem gargalhando e comentando nas redes sociais o quanto se diverte. É óbvio, né? Pimenta, né? Hã? É refresco. Aí todo mundo se diverte. Mas está maravilhoso, vocês vão se divertir e vão gargalhar. Porque ser feliz é o que vale a pena nesta vida. E o Super Recomendo volta daqui a pouquinho. Tchau! Quer aprender uma profissão para melhorar o seu currículo? Então escolha a escola que vai fazer você entrar no mercado pela porta da frente. São dezenas de cursos com qualidade comprovada e preços acessíveis para você escolher o seu caminho. Temos toda a estrutura e professores qualificados para ensinar você a ser um profissional de sucesso. Educação profissional. Aprender dá trabalho. O conforto de um grande empreendimento. A beleza dos detalhes. Grift Park Residence. Mais um lançamento da Habitacional, que reúne os sonhos de sua família em um só lugar. Na Farolândia, perto de tudo o que você precisa. Apartamentos amplos com 3 quartos e varanda gourmet. 2 vagas de garagem, apenas 3 por andar. Lazer e convívio planejados por quem mais entende do assunto. Surpreenda-se. Grift Park Residence. Vendas Abilar. A FISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, apresenta Dado Villa-Lobos com o lançamento do seu livro Memórias de um Legionário. Sábado, 3 de outubro, às 19 horas, no Teatro Tobias Barreto. Prestigie a obra desse grande artista e ainda tenha a chance de bater um papo com ele. Acesse o site flise2015.com.br para saber mais. FLISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, com Dado Villa-Lobos. Imperdível! Apoio Governo de Sergipe. Presente e futuro. Etios, seu estilo é ser Toyota. E na Toyolex você tem Etios 2016 com pronta entrega ainda sem aumento. Venha logo escolher seu Etios 2016. E os juros subindo? Na Toyolex você ainda tem taxa zero, mais IPVA grátis. Aproveite as últimas 20 unidades. Etios X-Red com entrada mais alta em 36 vezes com taxa zero e IPVA grátis. E mais, Etios X-Sedan completo com entrada mais 36 vezes sem juros e com IPVA grátis. Toyolex, a sua concessionária Toyota em Aracaju. Cinto de segurança salva vidas. A equipe do Super Recomendo sendo recebida na casa de Renato Piaba, aqui em Salvador. Renato, fale um pouco, quem é Renato Piaba? Renato Piaba é um cara, Ana, extremamente divertido, com problema de iguais a qualquer pessoa
Então, sabe, me preocupo, filhos, trabalho, mas ao mesmo tempo eu sou uma pessoa que dá prioridade à vida, que é o presente maior. Entendeu? Eu até costumo dizer que eu divido meu dia de 24 horas em 3x8, 24. 8 horas para dormir, 8 horas para se divertir, 8 horas para trabalhar, e essa é a minha pegada. Esse cara com essa visão que tem uma missão divina, que é fazer amor. Viver feliz é o seu lema. É. Né? A gente, aonde encontra Renato Piaba, encontra a felicidade. É verdade. Esse é o seu traço, a felicidade. Você é um homem extremamente feliz, Renato Piaba? Extremamente feliz, com momentos de depressão, como qualquer pessoa que não está ali agora. Utópico e mentiroso. Porque, por exemplo, um show cai, não acontece o show, entendeu? Uma pessoa me reta, eu tenho que rir. Mas isso tudo faz parte, mas o bojo da vida, que é o importante, é você passar por cima das coisas e encontrar felicidade até onde as pessoas estão extremamente sisudas. Eu acho que é desviar nos olhos, entendeu? E vivendo. A vida é lá e louco, coisas boas, coisas ruins, mas ser feliz, o importante é ser feliz. Olha nos olhos, me diga, como começou a sua relação de amor com Aracaju? Você quando eu te vi pela primeira vez. Ah. A porta é toda agora. Diga, meu amor. Em Aracaju, algum a fé, algum momento assim de show que já lhe tirou? Olha, Aracaju, começa que Aracaju tem várias vertentes comigo. Eu tenho uma história com Aracaju muito forte. Sou cidadão aracajuano. Faço show em Aracaju há pelo menos 18 anos. Tenho uma relação de amizade com as pessoas. Já tenho meus amigos lá. Meu público, depois de Salvador, é o maior público meu no Brasil inteiro, e olha que eu faço 14 capitais. Mas Aracaju tem essa onda. Então, num lugar que você é muito feliz, que você é muito bem recebido, que você é muito próximo, muito conhecido, é lógico que rola o afé. Rola, porque é a fome com vontade de comer. Sentiu? É muito interessante Aracaju, porque eu inclusive acho, Ana, falo até nas entrevistas nacionais, porque eu não consigo ver muito a distância entre Salvador e Aracaju, porque nós somos muito próximos. Nós somos mais próximos do que tudo. Aracaju, Salvador, é longe de Maceió, é longe de BH. Então nós dois temos que ficar mesmo juntinho, entendeu? Porque nós somos assim. Que nem irmãos siameses. É isso. Uma amor siamesa, assim, né? E super recomendo, volta daqui a pouquinho. Quer aprender uma profissão para melhorar o seu currículo? Então escolha a escola que vai fazer você entrar no mercado pela porta da frente. São dezenas de cursos com qualidade comprovada e preços acessíveis para você escolher o seu caminho. Temos toda a estrutura e professores qualificados para ensinar você a ser um profissional de sucesso. Educação profissional. Aprender dá trabalho. O conforto de um grande empreendimento. A beleza dos detalhes. Grift Park Residence. Mais um lançamento da Habitacional, que reúne os sonhos de sua família em um só lugar. Na Farolândia, perto de tudo o que você precisa. Apartamentos amplos com 3 quartos e varanda gourmet. 2 vagas de garagem, apenas 3 por andar. Lazer e convívio planejados por quem mais entende do assunto. Surpreenda-se. Grift Park Residence. Vendas Abilar. A FLISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, apresenta Dado Villa-Lobos com o lançamento do seu livro Memórias de um Legionário. Sábado, 3 de outubro, às 19 horas, no Teatro Tobias Barreto. Prestigie a obra desse grande artista e ainda tenha a chance de bater um papo com ele. Acesse o site flise2015.com.br para saber mais. FLISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, com Dado Villa-Lobos. Imperdível! Apoio Governo de Sergipe, presente e futuro. Etios,
seu estilo é ser Toyota. E na Toyolex você tem Etios 2016 com pronta entrega ainda sem aumento. Venha logo escolher seu Etios 2016. E os juros subindo? Na Toyolex você ainda tem taxa zero, mais IPVA grátis. Aproveite as últimas 20 unidades. Etios X-Red com entrada mais alta em 36 vezes com taxa zero e IPVA grátis. E mais, Etios X-Sedan completo com entrada mais 36 vezes sem juros e com IPVA grátis. Toyolex, a sua concessionária Toyota em Aracaju. Cinto de segurança salva-vidas. É um momento mágico, é a realização de um sonho, conhecer Renato Piaba e ser recebido na sua casa logo de primeira, que você não colocou nenhuma imposição. Não. Porque até porque quando eu não mostro assim muito o meu lado íntimo, pessoal, porque meu livro, minha vida já é um livro aberto, muito escancarado, mas vocês têm uma abertura comigo muito grande, você tá aqui nesse espaço meu, é massa, tá no meu ninho. No seu ninho. Então a gente tem muito que agradecer isso aqui a você, mas agora eu vou pedir, inclusive a gente tá com seu filho ali, né, o Luquinhas. Luquinhas tá ali. Vem aqui, Luquinhas, vem aqui, Lucas, participa aqui da entrevista com seu pai. Você faz o quê? Você estuda o quê? Estuda. Fale um pouco, quem é seu pai? Quem é Renato Piaba, papai? O pai? Quem é seu pai, Renato Piaba? Ele, tanto como ele trabalha, ele vai lá em casa quando era pequeno, ficava brincando com eu e meus filhos de luta, que ficava brincando. Ele consegue dividir o tempo assim. Ele é um bom pai? Uhum. É? Fale um pouco do pai e do filho, como é essa relação sua com seu pai? É bom assim, a gente nunca brigou assim, sério, só de brincadeira. Há tanto assim como meu irmão também. É tudo tranquilo. Aonde ele arranjou essa timidez, Renato Piaba? Eu não sei, minha filha, porque pra me pedir o dinheiro é uma facilidade do inferno, entendeu? Essa timidez é aqui na sua frente, porque na hora meu pai, eu quero, eu digo chega. Na verdade, essa relação com meus filhos também é muito aberta, o outro também já tá chegando aí. Porque a gente faz tudo junto, a gente faz esporte, agora mesmo vamos fazer esporte, já vamos jogar tênis, vamos fazer capoeira, faz capoeira comigo também. Você é muito ligado à atividade física, você é professor de educação física e também oficial de justiça, até pensei, né? Tem algum mandato aqui para prender a gente, o quarteto aqui. E o oficial de justiça existe porque antes de ser Renato Piaba já existiu o oficial de justiça, né? E eu tenho 20 anos de carreira, mas eu tenho 32 anos de fórum. Então já era professor de educação física e oficial de justiça. Quando eu entrei como Renato Piaba, não tinha como largar minhas profissões, lógico. Fui adequando uma coisa na outra, mas a veia artística tomou conta geral, porque além do financeiro, é a minha felicidade, eu gosto do... Eu não vim de uma faculdade de teatro para em cima de muitas técnicas teatrais. Eu vim da coisa nata, Ana. Espontânea. É, espontânea. Deus me deu dom. Como tem pessoas que tocam violão de dom, eu trouxe humor de dom, porque eu sempre brinquei, sempre fiz graça, sempre tive essa coisa de enxergar as coisas engraçadas, onde eram coisas difíceis, até coisas tristes, como por exemplo um velório. Eu consegui ver graça num velório. Pô, aí você pensa assim, como é que esse cara é humorista? Mas é verdade, eu fui pro enterro de um velório de uma pessoa conhecida. Quando eu cheguei no falecido com seus queridos lá, eu fui passando para procurar o meu, mas aí eu vi um grito, coisa de pobre. Porque a bicha tá no enterro, você vê o pobre, você sabia o enterro. Aí eu só vi eu já larguei meu morto e já entrei naquela sala, porque eu sei aquela sala mais astral. Já entrei escola. Eu digo, não sei do que tá se tratando, mas do que foi que aconteceu? Eu fiquei! No negócio do cara e a mulher chorava. E nós de acompanhar, eu também acompanhei esse enterro, porque eu achava assim, eu queria rir não da coisa, mas da situação, entendeu? Aí na hora de enterrar no chão, meu homem, a chapa, a dentadura da mulher desceu. Tá! Leve meu último sorriso! Eu digo, vou levar! Fica essas coisas inusitadas. Enterro é uma coisa horrível. Já me proibi de ir para enterro, e principalmente com ela. Porque era uma pessoa muito idosa, e quando eu olhei os amigos, eram mais idosos ainda. Fiz uma conta, assim, mais de 10 mil anos aqui. Aí ela, vamos assinar o livro. Deus me livre, posso, do jeito que ali para acontecer uma fatalidade, a gente ser a próxima, né? Não. E aí eu tomei uma decisão no meu enterro, para não ficar triste, vou gravar um vídeo. Isso. Para passar na hora, assim, olá, pessoal, vocês isso, estão aqui no meu enterro. Isso, enganar a morte, Ana. Vai enganar a morte. Às vezes meu corpo tá doendo, eu sinto... Eu rio, eu digo, nada,
Mentira, pra ela passar pro outro apartamento, largar o meio. Então, Piaba, e o que é que você super recomenda na sua vida, Renato Piaba? Bom, eu recomendo que você deve ser honesto sempre, entendeu? A depender das coisas que acontecem no nosso Brasil, não se deixe prostituir. Não fique com vergonha do seu país. Acredite que as coisas vão mudar. Para mim, começa para que você tenha, sabe, uma vida interessante, maravilhosa, tem que partir de dentro de você. Faça a sua parte. Ah, mas o pessoal rouba, o pessoal... Não, seja você. Seja honesto com o seu próprio, sacou? Seja bacana, porque é a luz divina, sacou? O mundo conspirando, vai conspirar a favor de quem é do bem. Acredite nisso, tenha fé. Amor, esse é o moleque que fica assim, meu Deus! Esse daqui. Categoria. O segundo, que é totalmente o inverso, é o viado rampeiro. Esse quer chutar o bloco inteiro. Esse viado é. Esse é uma bicha rampeira. E o terceiro é aquele que aproveita o carnaval pra botar aquelas coisas pra fora. Doido pra botar, doendo igual os outros, mas ainda tem vergonha, aí bota uma máscara. Bota pra fuder, mas com a máscara. E o quarto e último é aquele que o viado tá dentro dele. Mas ele ainda tá dentro do armário, ele passa com a vontade de se chupar, mas fica assim pro colega. Aqui não, que aqui tem um negócio de uma câmera. Ai, o tipo de viado se ache nesse meio. E aí, gostaram? Descobrir olhos nos olhos de Renato Piaba? Aquilo é malandro, né? Um lorde. Piaba, você é maravilhoso. Quer aprender uma profissão para melhorar o seu currículo? Então escolha a escola que vai fazer você entrar no mercado pela porta da frente. São dezenas de cursos com qualidade comprovada e preços acessíveis para você escolher o seu caminho. Temos toda a estrutura e professores qualificados para ensinar você a ser um profissional de sucesso. Educação profissional. Aprender dá trabalho. O conforto de um grande empreendimento. A beleza dos detalhes. Grift Park Residence. Mais um lançamento da Habitacional, que reúne os sonhos de sua família em um só lugar. Na Farolândia, perto de tudo o que você precisa. Apartamentos amplos com 3 quartos e varanda gourmet. 2 vagas de garagem, apenas 3 por andar. Lazer e convívio planejados por quem mais entende do assunto. Surpreenda-se. Grift Park Residence. Vendas Abilar. A FLISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, apresenta Dado Villa-Lobos com o lançamento do seu livro Memórias de um Legionário. Sábado, 3 de outubro, às 19 horas, no Teatro Tobias Barreto. Prestigie a obra desse grande artista e ainda tenha a chance de bater um papo com ele. Acesse o site flise2015.com.br para saber mais. FLISE, Feira da Leitura e do Livro de Sergipe, com Dado Villa-Lobos. Imperdível! Apoio Governo de Sergipe. Presente e futuro. Seu estilo é ser Toyota. E na Toyolex você tem Etios 2016 com pronta entrega ainda sem aumento. Venha logo escolher seu Etios 2016. E os juros subindo? Na Toyolex você ainda tem taxa zero, mais IPVA grátis. Aproveite as últimas 20 unidades. Etios X-Red com entrada mais alta em 36 vezes com taxa zero e IPVA grátis. E mais, Etios X-Sedan completo com entrada mais 36 vezes sem juros e com IPVA grátis. Toyolex, a sua concessionária Toyota em Aracaju. Cinto de segurança salva-vidas. Você conhece alguém que já fez um curso no Senac? Claro que sim. A começar por mim, que já fiz um curso de arte e design no passado e foi maravilhoso. Entrevistei ele, Paulo Doeirado, lá no Senac, que vai explicar um pouco dos cursos e como funciona aquela casa. Paulo, você é um apaixonado por esse trabalho. E emociona esse trabalho de base, ver a pessoa... É, nascer aqui no Senac?
É, você usou uma expressão um pouco forte, assim, nascer no SENAC, mas é exatamente isso que acontece mesmo. A gente percebe surgir o nascimento da vocação, da profissionalização, traz para a pessoa um outro padrão de autoestima, de identidade, né? A gente normalmente se apresenta, né, diz o nome e depois diz o que faz. Então, eu acho que faz parte da identidade das pessoas. É importantíssimo a pessoa encontrar realmente uma profissão, encontrar algo que se identifique, que dedique a vida a isso. E trabalhar é bom demais. Eu vejo o seguinte, que hoje nós vivemos uma sociedade extremamente complexa das relações de trabalho. Mas, no fundo, o que acontece é que todo mundo está trabalhando apenas para servir aos outros. Ninguém mais trabalha para si, né? Eu não faço a roupa que eu visto. Eu não faço o pão que eu como. Alguém está fazendo isso para mim, do mesmo jeito que eu estou trabalhando aqui no SENAC para atender muitas outras pessoas que não seriam diretamente relacionadas a mim. Ou seja, a gente trabalha uma rede invisível onde estamos prestando serviços anônimos que eu traduzo até de outra forma, né? Até puxo um certo apelo no que eu vou dizer, mas que trabalhar hoje tem que ser sob a marca do fazer o bem, senhor era quem. Então, eu acho que, no fundo, todo trabalho hoje é um movimento de fraternidade. A gente tem que fazer da melhor forma possível o que a gente sabe fazer, sem saber nem para quem se destina o fruto do nosso trabalho. Então, é isso mesmo. A palavra é nascer. Nós nascemos todos os dias, não é não? É isso então, mesmo. Então, aqui, quando a gente entra, que vai querer aprender, nós estamos dando o primeiro passo para nascer ali aquele cidadão, aquele profissional na área escolhida. É. Então, o SENAC tem esse poder. Está há 68 anos no mercado, é muito tempo. É muito muita tempo. Gente que já passou por aqui. Muito serviço, muita gente realmente passou pelo SENAC. É difícil encontrar uma pessoa que, assim como você mesmo fez um curso aqui, né? São muitas e muitas pessoas. Tem um caso até, né, do falecido ex-governador Marcelo Deda, foi aluno do SENAC. E assim como ele, inúmeras outras autoridades passaram por aqui para fazer curso de datilografia, na época que isso era uma coisa muito importante. Então, o SENAC tem uma folha de serviço, tem todo um acervo também assim, de história, né, está muito presente em Sergipe, é uma marca muito forte, as pessoas gostam muito do SENAC, a gente percebe isso, né, pela percepção do público em relação à nossa marca. E a gente passa a ter uma responsabilidade cada dia maior ainda, né? Em zelar por essa marca e em fazê-la cada vez mais prestimosa, mais à disposição do povo sergipano. Você tem algum momento que lhe marcou aqui nessa sua administração do SENAC, nesses 6 anos você está aqui? Olha, principalmente é que a gente percebe que o SENAC ganhou um espaço social maior ao longo desse período. Então, a gente deixou muito de ter aquela imagem de um SENAC que vende cursos para um SENAC envolvido com grandes políticas públicas, né? De profissionalizar mais o brasileiro, de educar mais o brasileiro. E isso aí, para mim, é um ponto assim, importantíssimo. Então, a gente ter 80% dos nossos alunos estudando gratuitamente aqui no nosso SENAC, isso, para mim, eu acho que é uma coisa assim, que me enche de orgulho. E que não é pouco, porque a gente tem uma capilaridade grande. O ano de 2014, nós estivemos presencialmente em 59 dos 75 municípios sergipanos. Então, estivemos praticamente em todos os cantos do estado, né? E isso é muito importante para a gente. E o que me deixa muito feliz é não só a questão quantitativa, mas a qualidade também. Nós temos pouquíssimas reclamações de alunos. Então, a gente percebe que está atingindo os objetivos, está cumprindo a missão. Para conhecer o curso, tudo aqui mais do SENAC, que é impossível um programa falar, a gente acessa o site. Qual é o site? Então, www.se.senac.br. Ou seja, www.se, a sigla de Sergipe, né? .senac.br. É bem simples e lá você vai ter todas as informações que queira a respeito do nosso SENAC. Paulo, para as pessoas que estão agora em casa nos assistindo, o que você gostaria de dizer para elas? Primeiro, agradecer a atenção, né? E, ao mesmo tempo, dizer que o SENAC está muito focado, né, em cada dia oferecer um serviço de mais qualidade, atender a uma diversidade cada vez maior de público, não só pessoas que precisem de mais apoio para a inserção no mercado, mas até pessoas mais elitizadas que precisam de cursos mais específicos e tal. A gente está aberto aqui
para trazer também novidades, para trazer aqueles que estão, vamos dizer assim, na fronteira do conhecimento em alguma área, né, que seja interessante ao SENAC, para que a gente possa atender a todos os públicos. O SENAC a gente entende que tem que atender a todos os que trabalham com serviço, com comércio, com área de saúde, com área de turismo. Essa é a nossa missão, o nosso propósito. Hoje, o Entrevista VIP entrevistou ele, Paulo Eirado, diretor regional do SENAC Sergipe, que falou um pouco mais sobre o trabalho e a abrangência do SENAC, que há 68 anos atua no mercado sergipano, trazendo hoje não só os cursos profissionalizantes e técnicos e de extensão universitária, como ele mesmo disse, mas principalmente humanizando, participando, vivenciando mais próximo ao ser humano, ao cidadão que aqui frequenta. O SENAC hoje é referência quando se fala em serviço de aprendizado, de aperfeiçoamento, principalmente aos cursos que a gente chama cursos de base, que é o que vai nortear a grande parcela da nossa vida, seja empresarial ou seja a nossa vida diária. Paulo, eu quero agradecer a você por poder receber aqui a equipe do Super Recomendo, a mim, e poder bater esse papo, foi muito agradável, e dizer que o SENAC está aqui de portas abertas, esperando você que quer se inscrever, aprender um pouco mais, seja línguas, informática, design, até sommelier. O que você está esperando? Venha conhecer o SENAC aqui na Ivo do Prado ou através do site www.se.senac.br. Super recomendo aqui o programa da Ana e de sua equipe. Parabéns. Também teremos uma entrevista VIP com ele, o terapista. Ótimo. Aninha, perfeito. O Super Recomendo está chegando na sua casa hoje falando de boxe feminino, onde minha jornalista... Essa doença que vem afetando muitos lares, muitas famílias, inclusive muitos... Puta merda. Olá, boa tarde. O Super Recomendo está de volta na sua casa. E agora esqueci o resto, peraí ainda. Você falar pra... igual você fez a primeira vez. Tá, vamos tentar. Não quero que você tire nada do que você fez a primeira vez. Ai, Jesus. Olha só, amor. Voltamos o ação. E temos também um quadro. Esse quadro. Culinário. Quadro culinário. E o Deu na Rede, que está uma delícia. Maravilhoso. E a gente não. Tá ótimo, vambora. Olá, pessoal. Super Recomendo está chegando na sua casa, na sua vida, trazendo dois programas. Olá, pessoal. Super Recomendo está chegando na sua casa, na sua vida, com o quê? Ela que é uma delícia. E por falar em delícia, o Entrevista VIP, entrevista. O programa hoje está uma delícia. Vamos trazer uma matéria com... Ok, tranquilo. Tá lindo. Como eu disse no início do programa, nós vamos agora lá no Estrela dos... Ok, tranquilo. Faz esporte, agora mesmo vou fazer esporte, já vamos jogar tênis, vamos fazer capoeira, faz capoeira comigo também. Você é muito ligado à atividade física, você é total. Professor de educação física e também oficial de justiça, até PC, né? Você tem um mandato aqui pra prender a gente, o quarteto. E o oficial de justiça existe porque antes de ser Renato Piaba já existiu o oficial de justiça, né? E eu tenho 20 anos de carreira, mas eu tenho 32 anos de fórum. Então já era professor de educação física e oficial de justiça. Quando eu entrei com o Renato Piaba, não tinha como ligar minhas profissões, eu fui adequando uma coisa na outra, mas a veia artística tomou conta geral, porque além do financeiro, é a minha felicidade, eu gosto do... Eu não vim de uma faculdade de teatro.